Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lead in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Oi, tudo bem? Tudo legal. Está muito atrasado, motorista. Não viu sua tabela? Não! Pelo jeito não chegaremos a colar no turista. Um bom está muito atrasado no turista. Viu o seu cabelo?
um bilhete por distância, por favor. Esse motorista aparece em frente de ar. Daí que você disse é tudo burrice. Por favor, isso. Ein normalen Fahrschein, bitte. Thank you.
Ande devagar, sem nada. Motorista, então, preciso de um bilhete de ar.
palhaço merda. Acabou. Oi, tudo bem? Um bilhete diário, por favor.
enquanto atrás do motorista, deveria ir mais rápido. Com isso. Motorista é mais limpo que tartaruga.
favor, me salve. Esse é o motorista.